Esse cara veio lavar o carro mesmo, foi? Foi, veio conferir, ó. Não sai não, hein? Só tem tu mesmo, você viu o quê? Vai depender dos caras, Rafa, Maria. O alicate não tá segurando o eletrodo não. Caralho. Arrastou o título também, mano. Arrastou? Uhum. Não dá pra fazer gol não, viu? Aí, ó.